Esse lumen está criptografado com uma assinatura. Arasques, a vigarista. Ela é uma covarde que se esconde atrás de armadilhas e lacaios. Aposto que a gente acha um informante por aqui. Armado para explodir. Se um carregamento desses engramas armados chegar na última cidade, a gente não pode deixar isso acontecer. Tem que ser. Boa notícia. Os fabricantes de engrama estão destruídos e eu rastreei a fonte da transmissão da vigarista. Má notícia. O rastreio foi fácil demais para alguém chamada a vigarista. Ela manipulou a munição também. Thank you.
sem saída. Se a gente quiser avançar, vamos ter que explodir um caminho. Os barões já foram, faltam seis. E aí o outro?